Primeira volta do dia hoje, começou um pouco tarde porque teve uma propaganda para fazer aqui, de umas lojas aqui. Nossa, xixi já vai dar. Mundo... É livre. Ô, senta aqui, mano. Senta a carreta aqui, velho. Ah, não, nossa. Vai ficar em pé, cansado. Caramba. Ô, já tá machucado aqui, velho. Não sei se você reparou em todo o vídeo antes. Nós tá... Obrigado por gravar o seu mesmo. Fala. Nós tá 10 km da carreta, nós tá com a massa baixada. Do retardado. É, do retardado. Ah, não. Alguns momentos depois. Seu bom. Bombeiro. Vou apagar. Esse é o pouco. Vai. Eu sou seu bom, bombeiro. Que beleza, ficou ó. Uma bosta. Que é? Que betão ou não? Roda, esse betão baiano! Tá ligado?
mostrar pra vocês forrozinho tem ali, ó. Alguns momentos depois. Canal, deixa o like aí, beleza? É nóis, tamo junto. Agora espera que a gente sair, quando estiver saindo, botando vocês, é nóis. Eu não acredito! Tava esperando essa música. Preste atenção, que esse passinho é novo. E vai dançar bebê, criança, adulto e idoso. Se ainda não aprendeu, não precisa chorar. Pera aí que eu vou ensinar, tá? Baby, shake it, do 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 baby, shake it, do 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 baby, shake it, do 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 baby. Aí família, acabou o trampo hoje. Aí uma salva aí. Ó, vale bonito demais, gente. Ô, oh, você tem gente bonita de carreta aqui, mano. Nós, você vê? Eu tô lindo, né? Nossa, demais, você é louco, aí. Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? É, André, uma salva. Boa. Não, ó, acho que sei lá que dá pra pegar, mano, que eu não tinha flash. Hã? Amanhã ele tá suspenso. Ah, tadinho, fi. Sem, ô, oh, senhor, os carretas, não é foguetão baiano? Aham. Sim. Rapaz, vê se parece eu aqui, certo. Ó. Sai daqui pra cá, parei. Bom, vamos, moça, moça sua, vai. Tan dan dan tan dan tan dan dan tan dan dan tan dan. Salve família, hoje eu vim aqui falar pra vocês que eu tô fazendo sorteio lá no meu Facebook de um macacão do Fofão, modelo este aí passando na tela. Se você quer participar, é só ir aí no link que eu vou deixar na descrição, seguir todas as regras que estão lá, que vocês vão participar do sorteio, beleza? O sorteio vai acontecer assim que meu canal bater 25 mil inscritos. Então é isso aí, obrigado a todos, é nóis, tamo junto, até o próximo vídeo, fui!